down my cards on the table, sending out a message in a bottle. Olá, meus amores, sejam super mega bem-vindos novamente ao canal Poli Gonçalves. E hoje eu já adianto pra vocês que não é vídeo de DIY. Eu tenho recebido, assim, muitas perguntas a respeito do meu cabelo desde quando eu voltei pra minha cor original de fábrica, que é o preto. Porque eu acho que vocês perceberam que eu tava tentando clarear um pouco mais o cabelo. Aí quando eu cheguei no loiro, eu falei assim, poxa, não é isso que eu queria. Eu acho que não é uma cor que combina pra mim. Não ficou ruim, gente. Realmente, não ficou assim, ah, sabe, aquela coisa horrível. Mas eu vi que não era aquela minha identidade. Então eu resolvi colocar de novo o preto no meu cabelo. Me perguntaram, eu não lembro quem foi que me perguntou, se foi você, só colocar aí nos comentários pra mim, se eu pintava o cabelo. Meu cabelo, ele é bem preto, natural mesmo, ele é muito, muito preto mesmo. Porém, eu gosto dele mais escuro ainda e com um tom assim meio azulado. Então, eu tinjo sim de preto azulado. E a única cor de tinta que realmente fica do jeito que eu quero, a única cor não, a única marca de tinta que realmente fica da cor que eu quero é a Maxiton. Eu já tentei todas as outras tintas, marcas mais caras, marcas mais baratas, e nenhuma fica. Teve uma que foi a Nutrice, que eu passei e aí ficou bem pretão, ficou aquele preto lindo. Aí na primeira lavada que eu dei, ficou marrom meu cabelo e eu fiquei tão frustrada com aquilo. Então eu fui e passei a Maxiton de novo. Gente, eu só recomendo que vocês façam isso, porque o preto é realmente muito difícil de tirar do cabelo. Se vocês já gostam de cabelo preto, se vocês não pensam em mudar e quer manter ali ele preto, sabe? Agora, se você pensa em, sei lá, mais pra frente, tingir o cabelo de uma cor mais clara, não faça isso. É muito difícil pra eu conseguir chegar no loiro. Foi um processo muito doloroso pro meu cabelo, muito demorado também. E meu cabelo danificou muito, muito, muito mesmo. Tanto que na hora que eu coloquei o preto de volta no meu cabelo ficou todo espigado e tava horrível, muito feio, sabe? Então eu vim mostrar pra vocês hoje como eu tô conseguindo ainda, né? Porque ainda falta um pouquinho, meu cabelo ainda tá um pouco elástico. Como eu tô conseguindo recuperar meu cabelo e como eu tô conseguindo manter esse brilho também nele lindo, que já faz muito tempo que eu pintei e mesmo assim o brilho ainda continua. Aí eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo como eu fiz e já vou pedir aqui logo no comecinho, se você já gostou aqui do resultado, dá aquele joinha aí pra mim e comente aqui abaixo a sua opinião. Também compartilhe o vídeo para ajudar na divulgação do canal, eu vou ficar muito, muito, muito feliz. E se você ainda não está inscrito, sabe o que você faz? Clica nesse botãozinho vermelho aí abaixo para mim, para se inscrever e para receber todos os vídeos que eu posto aqui em primeira mão. Então vem comigo a minha rotina capilar. Eu vou começar preparando a receitinha aqui para a gente poder hidratar o cabelo. E eu uso maizena para poder fazer essa receitinha. Eu vou colocar uma colher de sopa de maizena para cada 100 ml de água. Como o meu cabelo está um pouco mais curto, apesar dele ser volumoso, eu acho que essa quantidade vai ser boa. Mas se o seu cabelo for um pouco maior, você pode fazer essa receitinha em dobro, ok? Eu já levei ao fogo essa misturinha e fiz tipo um mingauzinho mesmo. E ainda aproveitando que ele tá quentinho, um pouquinho quente ainda, eu já vou colocar de 2 a 3 colheres de creme bem cheias aqui dentro. E eu também gosto de usar esse olhinho aqui para deixar a hidratação mais potente. Então eu vou colocar meia colherzinha aqui de chá mesmo e vou misturar bem. Eu gosto de aplicar no cabelo essa misturinha ainda quente, então bora lá seguir ao próximo passo. Eu já lavei o meu cabelo aqui, tá? Aí, enquanto eu fui preparando a receita, o meu cabelo já tava secando, por isso ele já tá desse jeito aqui, mas aí é bom pra vocês verem como o meu cabelo fica se eu não passo nada nele, tá? Porque meu cabelo, ele é liso aqui na parte de cima, e chegando nas pontas, ele, alguns lugares fica liso, outros lugares fica enrolado, aí vira uma bagunça. Fica terrível meu cabelo. Sim, eu lavei de uma forma bem normal, eu passei shampoo normal, só o shampoo mesmo. E eu gosto de lavar com água um pouco mais fria. Apesar de que tá frio nesses dias aqui, eu lavei com água
quase gelada, sabe? E eu só massageio o couro cabeludo e nas pontas eu vou fazendo só assim. Eu não esfrego, não. Não pode esfregar as pontas, tá? Pra não danificar mais ainda o cabelo. Aí com a nossa receitinha preparada, ela tá aqui, eu já vou começar a aplicar o produto. Separei aqui bem mais ou menos a parte de cima e vou começar a massagear aqui pela parte de baixo, tá? Eu gosto de aplicar o produto mais nas pontas, eu não deixo chegar na raiz, ainda mais porque eu coloquei óleo. Então, se eu aplicar na raiz, o meu cabelo com certeza vai ficar muito mais oleoso e bem mais rápido. Então, eu aplico só mesmo aqui, chegando nas pontas e próximo aqui na extensão, sem chegar muito próximo da raiz. E eu gosto de massagear com os polegares, porque eu já ouvi dizer que a hidratação fica melhor assim quando a gente massageia com os polegares. Por isso que quando a gente massageia, faz esse tipo de hidratação, às vezes com os mesmos produtos, fazendo no salão, a hidratação fica mais eficaz. Por quê? Porque lá eles costumam usar os polegares para massagear. E, gente, essa diquinha da maisena, enquanto eu vou aplicando aqui, vou falar para vocês. Eu acabei descobrindo ela, que a maisena era tão eficaz assim. Lá no canal da Jace, tá passando aí no card do lado pra vocês, que ela sempre dá dicas incríveis e essa da maisena era uma das dicas dela. Então eu peguei pra minha maisena e fiz a receitinha da minha maneira, porque é bom sempre a gente dar um toquezinho a mais e descobrir o que é melhor pro nosso cabelo, né? Meu cabelo é um pouco mais grosso, bem volumoso, então ele necessita assim de um cuidado um pouco maior também. Então, eu já apliquei em todo o cabelo do jeito que eu mostrei pra vocês. E vocês têm duas opções agora. Vocês podem colocar a touca pra térmica, pra quem quiser mesmo. Mas eu não vou colocar a touca térmica, porque eu acho que quando eu coloco, a minha raiz fica muito oleosa. Aí eu prefiro simplesmente prender e deixar. Eu vou deixar agir por uns 20 minutos, já enxago e volto pra falar com vocês, ok? Aí eu já enxaguei o cabelo e, gente, ele tá extremamente macio. Eu amo quando eu faço essa hidratação em casa. E eu faço assim, como meu cabelo veio de uma descoloração antes, porque eu tava tentando deixar o meu cabelo mais claro, ficou muito danificado, então eu faço a hidratação toda semana. Mas se seu cabelo não tiver tão danificado assim, só pra você manter mesmo, você pode fazer a cada 15 dias, que eu acho que o resultado já vai ficar legal, tá? E, por fim, o brilho do meu cabelo, que muita gente tem perguntado. Eu acho que no cabelo preto, realmente, o brilho fica mais explícito. Então, eu vou mostrar pra vocês, que vocês já devem conhecer, claro. Heading for the street into the heat of the night. Yeah, all right, do it again. You should have seen it come. You acted numb, don't deny. You are like a moth to the flame.